Olá, meus amigos e minhas amigas de Xambrê. Sou o deputado federal Zeca Dirceu e quero agradecer os votos que recebi no seu município. Vocês me fizeram o deputado federal eleito mais votado do município. Isso só aumenta minha motivação e responsabilidade. Agradeço o apoio e a confiança que mais uma vez vocês depositaram em mim. Foram 123 mil votos que me fizeram o segundo deputado federal que mais aumentou o percentual de votos entre os nossos 30 deputados do nosso estado. Agradeço principalmente às nossas lideranças e apoiadores que estiveram nas ruas e nas redes à frente da campanha. Devo cada voto a esse trabalho de vocês. Nossa parceria está renovada. Continuarei sempre aqui no município. Já trabalhei e vou continuar trabalhando, destinando recursos e defendendo cada uma e cada um de vocês nas votações em Brasília. A educação continuará sendo a nossa grande prioridade. Vamos resolver também a questão do crédito. Para o Brasil voltar a gerar emprego e o povo ter salário com poder de compra, como também desenvolvimento econômico e social. Agora, temos a missão de ir às urnas no segundo turno e eleger Lula presidente, para fazermos muito mais pelo Paraná e pelo Brasil. A tarefa mais importante agora é descobrir quem não foi votar no primeiro turno e convencer essa pessoa a ir votar e digitar o 13, para o Brasil voltar a ser feliz de novo. Um forte abraço, acesse zecadirceu.com.br e também me siga nas redes sociais.